Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. O vídeo iniciou aí, né, gente, comigo no hospital. E hoje já se passaram, acho que quase um mês, eu não sei ao certo. Nossa, tá um mormaço aqui, tá até difícil de abrir o olho. Gente, eu tive dengue, fiquei muito mal mesmo. Vocês sabem, né, que eu tive Covid em fevereiro e tive dengue agora. Não foi fácil, nossa, meu Deus, as plaquetas ficaram bem baixas, menos de 90 mil. E assim, os sintomas foram terríveis, gente, eu fiquei muito desidratada, muito fraca, fiquei assim 3 dias sem conseguir quase levantar da cama, perdi o apetite, tive muita coceira na mão e no pé. E aí, eu não consegui gravar pra vocês porque eu não tava fazendo nada, gente, só o Renan aqui em casa mesmo arrumando pra mim. E eu até falei com ele que agora vai ser difícil eu desacostumar. Até o bebê nascer, ele vai ter que me ajudar. E ele tá fazendo de tudo, graças a Deus. E aí, gente, hoje foi o primeiro dia que eu tô conseguindo gravar pra vocês, tá? Preciso dar uma limpada aqui na casa. E nesse meio tempo de Covid e dengue, também me deu uma anemia bem forte. Mas vocês fiquem tranquilos que eu tô tomando remédio. O bebê tá bem, ele já tá com mais de 1 quilo, graças a Deus. Tá super saudável. Vou deixar pra vocês aqui uma fotinha, ó, da última ultrassom dele. A cara do Renan, né, gente? Eu vou só carregar na minha barriguinha, porque o Renan vai nascer a cópia dele. Então, assim, por isso que eu fiquei ausente aqui no canal um tempo. Mas, glória a Deus, o Senhor cuidou de mim, cuidou da minha saúde, restaurou minha saúde. Tô um pouquinho cansada porque a barriga tá bem grande. Vocês vão ver aí no vídeo. Mas minha máquina. Gente, minha máquina deu defeito, vocês acreditam? Ô, prova, Deus. Tá até com um barulho estranho. Mas é isso. Vem comigo pra mais um vídeo. Estava com saudade de vocês. Espero que você goste de acompanhar, viu? E vem comigo. It was cold, you were down, I was so in love with you the day before, you and I, you and me, for black and white, love is blind, I saw it from the other side, and I took a walk down. Chance, I swear I would. Like my mother told me, son, you live and learn. And all this pain I feel inside, I could blame it on the lies. The lies of lies will never set you free. The truth lies in between you and me. You were calm, I was still. Yesterday was our first, and I took a walk down memory lane. I sit alone inside myself. I never met the love that fell. It took me back. God remembered what I had. There are no pills for this pain. Wouldn't it wish for it to find you? Truth lies in between you and me.
Gente, eu vou jogar esses temperos aqui fora, porque eles estão aqui há bastante tempo. E eles estão feios, sabe? Não vou usar eles, não. É porque eu tava comendo na minha mãe esses dias. Aí ali no restaurante também, esses dias que eu passei mal, sabe? E aí eles estão tudo muito feio. Então não vou usar. Gente, a melhor coisa que eu fiz foi comprar essa bandeja aqui de plástico, gente. É tão bom, porque aquela de MDF que eu tinha, eu não podia nem lavar assim. E aqui onde eu moro, como é no interior, gente, vocês não têm noção. Quem tem noção é só quem mora no interior. A quantidade de inseto que tem aqui. É muita formiga, muito besourinho, sabe? E aí, às vezes cai um monte aqui na bandeja, porque eu acendo a luz e eles vêm de noite, né? Aí eu tenho que estar lavando sempre, gente. Tipo assim, toda semana. Porque acumula, sabe? Igual eu tirei 3 besourrinhos daqui pro Kititico. Nossa, é horrível. E aí se fosse de MDF, igual a outra, eu ia ter mó dor de cabeça pra ficar limpando, né? Smiling more. The moment you leave, I feel down again. I talk to myself on the floor just to feel less alone. I swear that I'm trying my best. You tell me the stress shouldn't be a friend. I wonder where I'll end up next on the corner of hope. So hold my hands out for a minute. I'll let you know when to let go. You give a little love with a little sun. Everywhere you go, everywhere you run. You never say a word, even when it hurts. Everywhere you go, everywhere you smile. You make it look easy. I don't understand.
Well, there's something about the weather when we're out on our own. Something about the path that leads us forever home. We don't need a reason, just changing with the seasons, following the feeling in our souls. Now that you're with me, we're chasing daylight and we're soulfully alive. Well, I can't believe the world's still turning, 'cause we're hopelessly alive. Ó, gente, Renan tá aqui passando pano. E deixa eu falar pra vocês. Chegou essa semana o jogo de quarto do Pedro, presente da vovó Marlene, gente. O berço, a cômoda e o guarda-roupa. Ai, meu Deus. Ai, gente, é, bebê. Agora. Agora é real, né? Vai começar a montar o quarto. A barriga já tá quase explodindo. A Renan tá aqui passando um paninho. Logo, logo vamos ter que dar tchau pra essa mesa aqui. A carinha é, dele. Pintar o quarto. É, pintar o quarto aqui. A gente tá querendo pintar uma parede de verde. A gente vai ver se pinta ainda. E é isso, gente. A gente tá aqui passando pano porque eu não aguento mais ficar agachando assim. E aqui no balde ele colocou detergente, né? E aí a gente vai demorar uns dias ainda pra montar isso aqui, mas quando a gente for montar, claro que eu vou compartilhar com vocês. Esse armáriozinho também vai sair daqui, vai lá pra minha área de serviço, se Deus quiser, né, nego? Uhum. Que a gente vai ter que, como é que fala? É aumentar lá o telhão pra poder caber, né? Senão não vai caber, porque é, só tá tampada a minha máquina e o tanque. Então a gente também tem que tampar esse armáriozinho, senão ele vai estragar, né? Que ele é madeira, MDF. E aí essa mesa provavelmente a gente vai vender ela, porque ela tem 2 metros, nunca cabe lá no quarto, né, gente? E vamos que vamos. A gente vai se adaptando, que a casinha tá pequena. Enquanto a gente não construir por cima, né, nego? A casa aqui tem 55 metros quadrados, né, gente? Renan colocou as cadeiras tudo lá fora, que ele vai passar um pano aqui. E aí agora eu vou tirar a poda aqui, gente. Tem que dobrar uma roupa ali que eu recolhi, né? Terminar de arrumar minha cama.
E eu vou ver também se eu lavo o banheiro. Well, there's something about the weather when we're out on our own. Something about the path that leads us forever home. We don't need a reason, just changing with the seasons, following the feeling in our souls. Now that you're with me, we're chasing daylight and we're soulfully alive. Well, I can't believe the world's still turning, 'cause we're hopelessly alive. Still miles away from the end of the day, and the wind walks by our side. We'll fly through the rivers and we'll swim through the sky. Nothing can bring us down when it's you and I. Now that you're with me, we're chasing daylight and we're so. And I can't believe the world's still turning and we're hopelessly alive. You, me, and the sunrise. You, me, and the sunrise. And oh, this golden road leads us on forever. Now that you're with me, we're chasing daylight and we're so fully alive. Into the sunrise, letting it all go. 'Cause when you're with me, we're chasing daylight, we're so fully alive. Oh, I don't know.
Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to be that girl, but I'm stuck on this rural street. And my smile won't come, but my hair still curls. And I guess that's how they recognize me. I'm not actually here anymore. I forgot my name before. Oh yeah. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright. There's no one around for miles. They left me here in the dust. They're actually all right next to me. But it's like I'm a ghost. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright. You'll be cold and bitter like me, and that's a fact. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright. Gente, vim aqui encerrar o vídeo pra vocês, depois de alguns dias, né,
Na verdade, mais de um mês sem postar vídeo no canal, estou de volta. Recebi muitas mensagens de carinho, de preocupação de vocês. Lá no meu Instagram, no canal, muita gente perguntando como que eu tô, preocupada comigo. Muito obrigada, gente, pelas orações, muito obrigada pelo carinho, viu? Que Deus abençoe você também, que se preocupa comigo. E o barrigão tá aqui, gente, ó. Tá que cresce. Hoje eu estou bem, porque o remédio da anemia já tá fazendo efeito. Não tenho mais, assim, as sequelas da dengue, né? A não ser a coceira, que o meu pé, ele tá bem descascado, sabe? Por causa da coceira. Mas é bem pouquinho que coça, mas ele tá descascando. Só que graças a Deus eu estou bem. O remédio da anemia, como eu disse, tá fazendo efeito. O bebê tá saudável. Logo, logo eu vou em mais uma ultrassom. E vou compartilhar tudo com vocês, tá bom? E agora o próximo passo, gente, é começar a montar as coisas do quartinho do neném. Porque, nossa, o tempo passa muito rápido. Mas tá bom, isso são cenas pros próximos vídeos. Que Deus te abençoe grandemente, viu? Até o próximo vídeo. Um beijo, tchau!